Senhoras e senhores, sejam bem-vindos de volta ao Poucas. Hoje estou com Dora Figueiredo. E aí? Olá, gente. Como é que vocês estão? Muito Fô, feliz de estar aqui. Como é que será que a audiência está? A gente, a gente já sabe que não estamos grande coisa. Assim. Cara, é. A gente estava conversando na Camarim que a gente está meio na merda. Tá todo mundo meio na merda, né? Eu acho que sim. É um momento meio merda da história <laughs> da humanidade. Então pois eu é. acho que você está bem nesse momento. Você Tem que ter alguma coisa estranha. Assim. É, eu acho que a pessoa, a pessoa que consegue continuar com a aquele nível tipo Pugliese de bom uhum. humor e bater para o sol essa pessoa é psicopata no mundo atual ela é um psicopata cara eu acho que sim <laughs> eu acho que sim ou a pessoa só olha nada demais sabe eu gostaria até uhum. porque às vezes você realmente pô que delícia estamos aqui agradecer a minha meu abdominal de hoje <laughs> sabe Aí eu fico, Caraca, é. cara, sei lá, estão destruindo o país aí. Pois é. Sabe? A Danéris eu... tá botando fogo no nosso país, a gente nem. <laughs> a Danaris, ó, tá levando geral, mas pelo menos tiramos o PT, né? Mas enfim. É. O... <laughs> é, eu, eu também. Eu, hoje em dia, as pequenas as pequenos, pequenos confortos da vida são as minhas maiores ambições, assim, sabe? Tipo, eu queria ser uma pessoa que consegue postar a hashtag gratidão, por exemplo. Nossa, hashtag gratidão. Mais, né? Eu acho que eu nunca fui, feliz. assim. Será, Cauê? Será? Você acredita, você, acredita, você acredita que tipo tem muita gente, uma, uma proporção gente de gente grande, grande na internet fingindo que é feliz? Com certeza, conheço vários. Sério? Conheço muito. Caraca. Finge que é feliz real e aí chega em casa e chora. <laughs> Sim, convivo. Convivo, porque assim, a gente tem que vender uma imagem boa e tal. Eu, desde o começo do canal, sempre fui muito sincera. Então, eu tenho depressão. Uhum. Então, eu sempre falo, quando eu tô na bosta, eu falo, tô na bosta. <laughs> não vou gravar. Não vai rolar. Aí, sumo dos stories, sumo das coisas. Mas tem gente que simplesmente vai lá, carrega um personagem. E aí eu não sei, cara, tipo, se isso é errado, até que ponto é errado. Uhum. Porque às vezes isso protege a pessoa. Sim. Sabe? É porque, porque dá para pensar, tem gente que, que fala que, tipo, se você fica repetindo para você mesmo que você tá bem, uma hora você fica, sabe? Tipo, finge até que vire verdade, sacou? Conta fake essa história. fake until you make it. Sabe? É, fake until you make it, mas. Sei lá, né? Será que uma parcela grande das pessoas a gente pode falar que são desonestas porque fingem que estão bem? Não sei. Porque eu acho que ser transparente como você é uhum. e como eu tento ser também. É um grande desafio, né? É, porque as pessoas elas entram na sua vida e aí, assim quando você você fala, bom, eu sou vulnerável, eu sou uma pessoa, eu, tô, eu tenho problemas, as pessoas elas acham que elas têm o direito de te tipo falar, você precisa fazer isso, você precisa fazer aquilo, aconteceu isso na sua vida porque é isso, isso, isso e a pessoa não sabe. Eu, eu às vezes eu acho que as pessoas da internet sabem mais da minha vida do que eu mesma. <laughs> Falaram que eu tava grávida, eu fui fazer um exame de gravidez Porque eu Tô falei, zoando. juro pra você, Cauê Mas com o que? Com base em, tipo, com... depoimento ou foto? Não, ou com que... base em que eu comi pra caralho e engordei Normal, tá ligado? <laughs> aí de repente você foi fazer teste Aí porque, de repente né? todo mundo veio e começou a falar assim ah Dora, tá grávida, Dora, tá, grávida Dora, tá grávida Olha essa barriguinha de grávida, grávida, grávida Nossa, Dora, você tá grávida? E aí eu falei assim, cara, será? Nossa, mas isso aí é indelicado para caralho. Isso aí os caras que bando de cuzão, né? Sim, mas as pessoas são assim. Só que aí tipo, se eu tivesse good vibes, tananã, fitness, uhum. yay! Estamos aqui, gente, gratidão. Você acha que as pessoas iam falar isso? As Vai pessoas ver. iam falar nossa, maravilhoso, me inspiro muito em você, quero ser assim. Uhum. Esse, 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 <laughs> esse é um dilema que eu, que eu tenho, assim. Não é, já não é mais um dilema porque eu abri mão há algum tempo de tentar sustentar qualquer imagem e tal. A gente até falava também sobre isso antes, uhum. sobre como, sabe, sei lá, eu tenho total incapacidade de tentar parecer feliz quando eu não tô feliz, eu não tô feliz, eu tô mal, eu tô mal. Eu falo, Sim. eu não fiz o dia da semana porque eu tô depressivo e acabou. Mas é um questionamento que de tipo, pô, se eu tivesse ido pelo caminho de realmente incorporar o personagem e não, isso aqui é job. Uhum. Tem que fazer os stories de hoje que eu fui na academia e tal, sacou? Vou ontem, faço dois, amanhã eu posto de ontem e falo que tô na academia. Mano, tem muita gente que faz isso, <laughs> Tem, né? deve ter com certeza, meu amor, com certeza. eu não, eu eu tava, quando tava muito na merda, ainda tô, né? Tipo, eu tô na merda eu mostro o que tá acontecendo. Uhum. E aí tem claro que tem horas que a gente tem que só, tipo, aguentar e fazer o job. Uhum. Não tem que fazer. Uhum. Então, tipo assim, óbvio, tem que gravar esse job. Tem um job que eu tenho que gravar hoje. Então assim, sim. bora, eu vou fazer. Vou fazer uma cara de feliz, porque estou sendo paga para isso. Sim, sim. Agora, os meus stories, de conteúdo que eu faço. Aí, aí eu tenho que ser o mais honesta possível. Uhum. Eu já fiz vídeo de plu de plubli, <laughs> uhum. plubli, que eu chorei no meio, tipo, umas três vezes. Sério? E aí eu, eu tava falando sobre um assunto delicado pra mim, uhum. só que era uma tipo, um negócio importante. Uhum. E eu chorei umas três vezes durante o vídeo. Então, tipo assim, eu começava a falar, eu começava a chorar e eu parava. Minha cara tá o tempo todo uma cara meio de chorona, assim, porque eu chorei o vídeo inteiro. Cara, ah, mas isso não foi pro corte? Não, final. ficou tudo assim. Tipo, eu esperava passar a, a água do olho uhum. para poder continuar o vídeo. Uhum. Uhum. É uma, mas é uma escolha, eu acho que é uma escolha muito corajosa você ser uma influenciadora que fala sobre tá mal, sabe? Sim. É. Eu, eu fico pensando no público. O público vai entrar no Instagram e ele quer olhar os stories de uma vida perfeita das pessoas. Porque uh -huh. de ruim, basta, basta você mesmo, sacou? Tipo, você quer espairecer quando você abre a internet. <laughs> você, não quer, você não quer abrir lá e ver o Cauêzão falando: ô, oh, pessoal, não deu pra fazer vídeo que eu tô depressivo. Mano, porra, hum. né? Então, é. é uma parada corajosa. É meio contra-intuitivo e vai, vai contra a proposta de, tipo, ganhar dinheiro com essa porra, Sim. né? É meio complicado isso. Sim, é, é. Não é fácil. E assim, ainda mais que. Tipo assim, eu já, eu já falo sobre o tabu o tempo todo. Uhum. Minha vida já é tipo... A menina que fala de... Ela fala de sexo. E aí a menina que fala de depressão. E aí eu só falo das coisas que ninguém fala. Aí fica um negócio meio tipo... Ah mas ainda é, é além de ela vai reclamar é. tá pois é. inclusive eu, eu devia ter feito uma introdução melhor eu, geralmente a gente já começa aqui né direto no papo mas assim você fala sobre sexo na internet para quem para quem eventualmente é. não saiba acho é muito legal inclusive ver os vídeos uma parada muito muito assim de cara limpa desbocada mesmo uhum. né? até porque acho que o tema exige né não tem como você ter muito pudor se você tiver falando sobre putaria essa e como. Primeiro, como que surge uma parada dessa na sua vida? Por, que, que, você foi, por que, que você foi arrumar essa dor de cabeça pra sua vida? que eu imagino que seja. <laughs> é, é, mas eu amo essa dor de cabeça. O é. que, que acontece? Todo mundo acha bizarra essa história. Eu queria ser médica. Eu queria ser ginecologista, sexóloga, sempre foi um assunto que eu dominei muito. Esse assunto sempre te atraiu desde Sempre me atraiu desde, desde, desde novinha. Sempre. No cursinho eu pulava, é, matava a aula de matemática para ver de não, novo. <risos> Também! <risos> <risos> claro! <risos> Mas eu matava a aula de matemática para ver a aula de biologia de novo e perguntar, e era fissurada. Assim. Eu passava tipo 10, 15 horas estudando fisiologia. Eu ah, acabei cara. não passando em medicina e fui fazer nutrição. Primeiro ano de nutrição é basicamente medicina, uhum. então assim a gente estuda fisiologia, estuda é, anatomia. Eu era monitora de anatomia, eu era monitora de, de fisiologia. Minha média na USP era oito e meio. minha média de filo, filo, é, fisiologia era tipo assim altíssima e eu amava. Era um negócio, eu sempre amei. Uhum. E aí chegou o segundo ano de nutrição e aí começar a falar de pepino. E eu fiquei puta! Eu falei, não é desse pepino que eu quero falar! Não é! Sim! Não é desse pepino que eu gosto! Fiquei chateadíssima, porque eu, sabe, eu sempre tive uma relação com a alimentação meio complicada, assim. Foi ótimo para mim, porque eu descobri várias coisas, mas teve um momento que eu entrei em depressão profunda, porque eu comecei a odiar o que eu tava fazendo. E aí a minha mãe virou pra mim e falou: Dora, sabe o PC? <laughs> Ele não tem um canal no YouTube? Por que, que você não faz um? Sua mãe sugeriu. <laughs> Sim. Uau! Isso é. É, isso, é, isso, é, isso é muito incrível. Sim, eu, calma que ainda vem a pior parte. Aí eu fui lá, fiz o canal, minha mãe ficou muito feliz. Aí eu comecei falando sobre relacionamento, porque eu comecei a namorar muito cedo. comecei a namorar com 14 anos. Então é. eu sempre fui a conselheira amorosa e sexual das minhas amigas, dos meus amigos. Uhum. Sempre foi assim. Então, aí, sei lá, tava no meu terceiro vídeo. Meu pai sentou na mesa comigo no meu aniversário e falou assim: Dora. Você teve uma educação sexual que 99% da, brasile... da população brasileira não teve. E você tem o poder da comunicação. Você deveria falar de sexo no YouTube. E o seu pai. Peraí, peraí. Eu não tô brincando. Isso, isso, isso é realmente 100% novo pra mim. A sua mãe te incentivou a fazer um canal no YouTube. O seu pai sugeriu o tema de sexo. Sexo, sim. Uau. Minha mãe não ficou muito feliz com o tema sexo. Uhum. Porque minha mãe falou assim: Ah, isso vai se expor demais. Mas meu pai falou: é isso. Meu pai, eu vou no, no hospital quando eu encontrei ele, meu pai é médico. Uhum. A última vez que eu fui no hospital, ele me apresenta a todo mundo e fala: Ela tem um canal no YouTube de sexo. Uau. Ele adora meu canal e fica falando pra todo mundo. Aí Dora, mostrei o seu vídeo de sexo casual pra uma enfermeira que acabou de terminar. Ela adorou. Uau, que demais isso! Então, por isso que eu arranjei essa dor de cabeça. Porque, assim, essa sempre foi a minha dor de cabeça. Eu sempre fui a amiga que desvirtuava as amigas. Eu levava <laughs> fui... pro mau caminho. Não, eu levava pro bom caminho. As meninas, é. elas mentiam pros pais que uhum. iam estudar e estavam indo fuder. E eu falava, cara, você não pode, você tem Entendi. que tomar anticoncepcional, você tem que se cuidar. Conheci meninas com 20 anos que tinham que esconder que tomava anticoncepcional dos pais para eles não descobrirem. Ah. Então, ela não tomava. Uhum. E, e praticava coito interrompido, que é tipo, super seguro, não é mesmo? Claro, uhum, claro. Só claro. que não. Tá cheio de moleque que devia chamar, inclusive, coito interrompido podia, da Silva. Podia, podia. E aí eu sempre fui aquela amiga que falava assim: cara, não, velho. Vai transar, vai transar feliz. Fala pro sua mãe que vai transar, que é melhor. Faz direito. Faz direito, sabe? Cara, eu... eu perdi a virginidade em casa, com meu namoradinho, na hora certa, tomando anticoncepcional, com camisinha, enquanto as minhas amigas, que tinham os pais que não falavam de sexo, perderam a virginidade em um banheiro de balada, sem camisinha. Uhum. Cara, esse é... olha, olha só o, o choque de realidade que eu tô tendo agora. Eu não, nunca parei pra considerar esse aspecto do seu trampo, sacou? Uhum. Quer dizer, é lógico que a gente sabe que é educativo, mas a gente... Eu, pelo menos, pensava, ah, é uma parada mais de quebrar tabus e tal. Claro. E, só que o, é, essa quebra de tabu tem uma influência gigante quando você tá falando com pessoas que, acabam, que sofrem com esses tabus, né? Tipo, imagina, você tem que esconder que toma anticoncepcional. É um baita é um, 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 um trabalho social, no fim das contas, o tanto que você faz. Ai, obrigada. Adoro quando <laughs> as pessoas percebem isso, que eu não estou só falando de piroca. Eu tô falando porque eu quero, principalmente, que as mulheres tenham noção que elas têm poder do próprio prazer. Uhum. Então, assim, no começo eu falava muito pra homem, o meu público era, tipo, 98% masculino. Certo. é ah, porque a ah, menina bonita, decote, peitão, é falando lógico. de sexo. Nossa, ela ah. falou palavra rola, os caras já estão, meu Deus, estão pirando. O quê? Okay. <laughs> é, então. Aí uma hora eu comecei a, tipo, ir falando aos poucos, falando, bom, você quer chegar na mina, você tem que respeitar a mina. Uhum. Então, aí os caras fala nossa, é verdade. E aí tem muito cara que me encontra no meio da rua e fala assim, Dora, eu era um escroto babaca machista Descobri com você. Caraca. E mudei. Então, tipo assim, tem, eu gosto de fazer isso. E sempre foi meu job, porque eu fazia isso com meus amigos. Uhum. Eu sempre fui a menina que ficava em volta dos caras. Sim. E aí eles faziam uma piada machista, eles faziam as coisas que eu, com 14 anos, já desconfia. Você já era vigilante. <laughs> porque minha mãe é feminista, sabe? Uhum, uhum. Então, meus pais são militantes, sabe? Faquei, então, assim, faquei. pra mim, eu tive essa educação em casa. Uhum. Eu adorava passar isso e eu ainda adoro. É uma coisa que eu me divirto, assim, entendeu? Da hora, da hora. Então. Nossa, eu namorava com 14 anos, o menino falava, ai, não, porque mulher isso, mulher aquilo. Peraí, querida. Não é bem assim. Não querida. é bem assim. Mas você... você... Você falou que, pô, no começo 98% eram homens uhum. e que muitos aprenderam, mas deve também ter tido. Por exemplo, você citou o termo feminista aqui, você já sabe que agora ah, tá tentando. Eu, eu vi. Inclusive, só abrir um parênteses para ver como o negócio tá tão extremo, outro dia eu vi um depoimento da. Você conhece o, o João e a Elaine lá de Jundiaí? Eles, eles têm um canal chamado Meu Mundo Minha Vida. Ah, acho que sim. Sim, e sim, sim. Ela, ela participou de um evento do YouTube que era só para meninas. Uhum, eu tava lá. eu Estava lá. Uhum. E aí, até acho que no, no, no convite tinha aquela ilustração famosa da, da menina fazendo assim, né, uhum. tal, de girl power e tal. E ela postou que tava no evento. <laughs> Apenas, ela perdeu centenas de seguidores, recebeu um monte de DM xingando Caramba. porque ah, feminista isso aquilo. Como foi para você esse lance? Assim, você, eu, eu imagino Ai. que numa proporção foi, foi. Deve ter muito cara que, tipo, ah, não, agora ficou uma merda. Mas, olha lá, ela falou feminista, <laughs> ih, já vou embora. Porque parece que o, o homem tem medo, Sim. né? O homem tem medo dessa parada. Como Sabe vê? qual é a diferença? É que assim, como eu tive uma criação em que eu não sofri machismo, eu, quando um homem é, é, reproduz machismo ou uma mulher fala alguma coisa escrota, eu tenho a calma. De conversar, uhum. que muitas mulheres não têm. Então eu entendo o medo dos homens com o feminismo e com as feministas. Porque elas já levaram tanta bomba na cara, que quando chega mais um cara falando, é só mais um cara, uma gota d'água. Uhum. Entendeu? Uhum. para mim, eu sinto que é muito de boa. Porque. Eu nasci e cresci em volta de homem. Uhum. Sempre adorei conversar com os machos. E a gente falava elas gostosas, assim, <laughs> e eu falava junto com eles. E aí eu fui crescendo e fui entendendo o que, que é esse padrão de masculinidade. Que você tem que ser macho, que você tem que comer todo mundo. E aí eu fui vendo amigos meus que, tipo assim, eles não queriam ficar com uma pessoa, mas tinham que se forçar a ficar com essa pessoa. Então eu vi que essa é uma sociedade que ela machuca todo mundo. Uhum. Não faz, bem, que, pra ninguém, não na faz verdade, bem pra ninguém. Não faz bem pra ninguém. Essa animosidade toda. Exato. Só que as pessoas, quando elas se encontram, é um choque muito grande. Uhum. Então é óbvio que eu entendo que um cara vai falar assim: pô, feminista, não quero mais. Já Chega. fechei. Já não, já, ver, fechei. Vou, já não vou ver já mais. Já não vou ver mais. Só que se você estiver aí na sua casa, <laughs> véio, sei lá, no seu <laughs> ônibus, ouvindo falar: não quero ver mais. Para um pouquinho, ouve até o final. Uhum. É, às vezes, é, ouvir uma mulher ouvi ouvir um homem, a troca que você vai ter. Sim. Vai ser tão melhor uhum. do que você só ficar, tipo, brigando. Uhum. Ah, não, porque é feminista. Pelo um sovaco. Bá, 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 bá. E o de homem. Eu amo homem. Eu moro com dois homens. Homem, para mim, é tudo na vida. Piroca. Uou! Adoro! Eu podia fazer um, um altar de piroca na minha casa. Eu adoro homem. Adoro. Só que agora a gente tá tendo as mulheres, né? Uhum. Se rebelando. E aí é normal ter medo, gente. Uhum. É normal, é a ser, sei lá, tipo, no poder zona, e do nada chegam umas pessoas que estão falando, bom, não é bem assim. Uhum, tipo, exatamente, vamos exatamente. dividir o poder aí. Não, é lógico, <laughs> o cara vai incomodar e fala assim, puta, sério, 2019, agora, agora tem que fazer a mina gozar também. <laughs> Nossa, que dor de cabeça, essas feministas do caralho, velho. Tô Olha, seria bom, né? <laughs> Olha, eu queria te dizer: que se fosse assim, tava bom. Se os caras estivessem preocupados em fazer as meninas gozar. Mas existe, ah. lógico, existe um, uma sociedade que, que reprimiu isso durante exato, tipo assim, muitos e muitos anos. Falar sobre o um orgasmo feminino já é uma parada mega tabu. Sim. Mas também existe o ponto. Eu tenho que defender a classe, de certa uhum. forma. Que, assim, se você quiser fazer um homem gozar, você pode. Se você ficar olhando meia hora para o pau dele, ele vai gozar, né? <laughs> e o da mulher do lance é que cada uma de um jeito e Sim. tal. Então, existe uma. É muito mais complexo. E aí, soma isso ao, ao, a todo esse, esse, esse machismo que existe. Cara, é um imagina, saco, imagina né? a frustração, mano, da, da, da mina. Não, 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 às vezes não dá nem pra chamar de frustração, porque, sei lá, tem mulheres com, tipo, 30 anos de idade que nunca tiveram orgasmo. Sim, várias. Sacou? E aí eu fico pensando, como é isso, sacou? Se eu ficar dois dias sem, sem ter um orgasmo, eu vou ter na cama dormindo, sacou? Você vai acordar, Ou a tem uma exato. vibe. É quase fisiológico. É tipo mijar, hum, cagar e gozar, sacou? Tem sim, que ter, sacou? Exato. Só que, sabe o que, que eu acho? É uma coisa que não é. Totalmente biológica só. É muito cultural. Então, assim, você cresce achando que você não pode fazer sexo, não pode falar de sexo. Você é uma mulher, fecha a perna. Não encosta aí. Isso é errado. Então, para mulher, o prazer é errado. para o homem é obrigatório. É tipo, é um direito. Dele. Você é um direito, e até tem homens que não gostam. São, tipo, a é, assexuais, não, é, é assexuais. Então, aí não quer transar e aí é, é viado. Uhum. Então, tipo, tem uhum. sempre dos dois lados. Aí pra menina tem que fechar a perna. E eu, minha mãe, não, quando eu comecei a transar, minha mãe não perguntava, tipo, ai Dora, meu Deus, você vai morrer, vai engravidar. Minha mãe perguntava se eu gozava. Sério? Uau. Minha mãe perguntava, quando eu tô com um cara, minha mãe pergunta, mas e aí, o sexo é muito bom? <laughs> aí eu falo, mãe, é sim. Aí ela fala, então tudo bem. <laughs> então tranquila. Olha só, <laughs> Minha mãe véio. vira para mim, minha mãe uma vez falou a frase icônica. Eu tava tendo problemas assim no relacionamento, não tava conseguindo conversar direito com o cara. Minha mãe falou assim, Dora, conversar a gente conversa com um amigo. Você tem que casar com quem você gosta de transar. Aquele, aquele papo de flor, eu dou pra quem tá morto, pra mulher eu dou é rola. Né? É um negócio assim. Cara, eu acho muito, muito da. Eu realmente estou surpreso. Eu não, não tinha essa informação da relação que você tinha com seus pais Sim. com esse assunto. Eu acho que se a gente tivesse um pouco mais disso, não necessariamente com os pais, mas se a sociedade como um todo, né, discutisse mais, né? Uma coisa que eu, que eu vejo muito presente, porque eu também acabou sei lá, conhecendo muito pessoal de, de videogame, pessoal geek Sim. e tudo mais, outros outros tipos de público que não que tem ainda esse, esse muito tabu para se falar de sexo, qualquer discussão sobre, sei lá, personagens femininas menos sexualizadas já é tive como, ah, sai daqui, essa feminista, vai estragar <laughs> meu jogo, sabe? Eu vi hoje, outro parênteses, eu vi hoje que um, um grupo na internet reeditou os Avengers e tirou todas as mulheres dos Avengers e fez uma versão para o homem branco. Quê? É, eles tiraram. Ah, o trecho em que o Gavião Arqueiro treina a filha dele tira, porque não, nada a ver querer. É uma menina dessa idade, tem que estar tá aprendendo outras coisas. Gente, a, a, as E não foi de zoeira. É, não, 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 gente. não. Tá lá no torrent para download, sacou? Então, é, a gente vê tão de perto e então assim, não é só ter uma discussão com os pais, com a família. Uhum. Os homens, os próprios homens, têm uma dificuldade de falar assim. Fala pro brother. Se eu falar pro brother, tipo, sabe, ô oh, mano, mas deixa a mina. Ih, olha lá, olha lá, uhum. lá, escravo, você tá lá. Tá pedindo migalha de você tá falando isso pra comer mulher. Não, não velho. <laughs> vamos fazer, vamos, vamos só trocar uma ideia e, hum. e largar essa essa parada, sacou? Não dá. Não, não dá. dá. Eu imagino, porque é, eu falo com os homens e para mim já é difícil. Eu viro e eu falo, ah, não, cara, você tá em casa, que feminismo que quê? Tipo, sou eu, seu brother. Eu uhum. falo, eu sei que você é meu brother, meu amor. Mas assim, vamos conversar. Uhum. E é muito foda, porque a masculinidade e obrigatoriedade de ser esse macho, comedor e bruto. Como é que vocês conversam entre vocês? Vocês não, não conversa, conversam. Não conversa, eu não vejo conversa. meu pai, eu, não, eu nunca vi meu pai com um amigo. Uhum. Eu não sei o que é isso. Sim, sim. Não conversam. Não conversam. Tipo... E aí, quando eu falo no YouTube, eu fiz um vídeo falando que as mulheres falam mais de sexo que os homens. E as pessoas ficaram chocadas. Falam, não, que mentira, mulher não fala de sexo. Mulher fala de sexo pra caramba. Uhum. A mulher tá, você tá achando que ela não tá falando da sua foda, ela falou do tamanho, ela falou do formato. Ai, meu Deus. Ela sim. falou como é que é, ela falou se gosta, se não gosta. Ai, ela falou Deus. como. Ela, as mulheres se falam. Coisa minha pra você, algum não. Meu... <laughs> Pode continuar, tipo... Não rolou na roda ainda esse papo, qual esse? Ah, não, beleza. Se não falaram, <laughs> pelo menos não falaram mal. Então, então... Exato, aí, Já é uma coisa boa. Não, fala bem também. Mulher fala bem também. Uhum. É, e fala sobre a própria sexualidade, sabe? Então eu fui fazer uma massagem tântrica. Mano, eu conversei com todas as minhas amigas. Uhum. Eu fui fazer. Você sabia que tem fimose de clitóris? Fimose de clitóris? Não. Apesar de pensando agora, eu acho que já vi. Mas, tipo. Exato. Nunca, nunca. Caralho, eu nem conheci o termo. Aham. Uhum. Caramba, e e, aí. E da fazer eu... circuncisão disso? E não? aí eu fiz. Sério? Aham. Uhum. Uau! E aí eu fiz. Eu fui, tipo, o médico meu, um amigo meu, ele falou, cara, ele tá fazendo um estudo sobre isso. E ele falou, bora fazer? E aí eu falei assim, cara, vamos. Tipo, ok. E aí eu fui lá e fiz. Foi super simples, né? Até porque uhum. o meu caso disse que era muito pouquinho. Uhum. E aí, tipo, virou outra coisa. Porque o prazer feminino, ele não tá para que o clitóris Por que, que alguém vai pensar na porra do clitóris ele uhum. é só prazer feminino Sim. que é uma coisa que a gente não liga pois sabe é. então Fimose de pau mano a gente faz ouço isso desde criança exatamente agora e as mulheres que não estão gozando porque tem o clitóris todo com coberto, com, coberto. Com a capa do Batman Exato. velho não fazer a menor ideia Olha só que olha que porra de Exato. planeta a gente vive truta. Dava entender a situação. Eu tenho certeza que tá 99% da audiência tá chocada com essa coisa. Chocadíssimas, mulheres e homens, falou assim: "Que isso? Filmagens de não existe". E quando eu fiz, "Mas meu Deus", foi logo antes daquela festa do final do ano do YouTube. Sim. Mano, eu, eu sei eu fiz uma roda assim, galera, vocês sabem que tem famoso de clitoris. Caralho, olha isso. Sim, véio. é muito eu vou da hora. Ideia. Eu vou fazer um vídeo no canal sobre isso com o um cara e tal. Mas eu tava esperando, né? Recuperação, vou ver como é que fica, se realmente melhora. E assim, mudou, mudou. Uhum. Assim, não que eu tenha problema de gozar, <laughs> nunca tive. Mas olha a prolixidade, que eu ia te falar. Uhum. Eu acho que é difícil pra mulher gozar, e é mais difícil fazer uma mulher gozar, porque ela não tá acostumada com o próprio prazer. Uhum. É. é, tem dessa também, né? Acho que também existe muito tabu das próprias meninas, que muitas dessas que eu tô falando que chegou aos 30 sem ter um orgasmo, chegou aos 30 sem se masturbar, por Sim. exemplo. É, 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 é difícil de conceber isso. Eu, cara, a partir do momento que eu descobri. Que, pô, se eu esfregar assim, é mó da hora, com 9, 10 anos de uhum. idade. Eu não lembro se eu perdi um dia, sacou? <laughs> sacou? Mas é verdade, velho. Adoro. Porra, é, sabe? É, é um lance. Ah, sabe? É você tá sozinha, é da hora, por que não, sacou? Exato! E pra muita gente não pode. Pra não a mulher pode. é sujo, pra mulher é problemático. Então, tipo assim, até eu que nunca tive problema com isso, eu raramente me masturbava antes, sabe? Porque uhum. eu deixava o prazer todo pro homem. Eu sempre namorei. Tô a primeira vez solteira na vida. Uhum. E eu sempre deixei o prazer pro homem. E assim, depois que eu terminei, eu acho que eu fiquei uns... Quatro meses sem, sem masturbar uma vez. Caraca. Porque eu não conseguia, porque eu ia me masturbar, eu pensava nas pessoas, sabe? Uhum, uhum. Pensava em homem. Eu falei assim, Dora, pelo amor de Deus, o <laughs> que que tá acontecendo? <laughs> Fui, fiz uma, uma massagem tântrica lá, conversei muito com a minha psicóloga. E aí eu mesma, Dora, Senhora Empoderada, tive que fazer um tratamento para conseguir voltar a ter o prazer pra mim mesma. Cacete. Porque eu mesma, com a minha criação, deixei o fato de eu gozar uhum. na mão de homem. Tô aqui, tô Só que Só que isso é errado para todos os lados. É, não, eu eu tô 100% do outro lado do espectro, 100%. Eu já falei, a gente fala abertamente sobre isso no Liga de Barbados. Uhum. Eu já falei que eu não gosto nem de transar sem camisa, sacou? Para mim, se eu não tiver, eu tô, eu tô pirado na minha mina, puta, eu acho ela a coisa mais gostosa do planeta e é isso que minha, me motiva. Uhum. Se tiver um espelho já, já, é é um golpe, é. já é um golpe no rolê. Entendi. E se eu tiver que estar tá 100% pelado, eu provavelmente vou broxar. Você jura? É, eu tenho essa, essa parada. Inclusive, eu, tenho, eu admirei muito a sua postura atual com as suas postagens e Sim. tal, sobre a aceitação do corpo e tudo. É uma parada que. Eu, tá vendo? É isso também. Ó, oh, o desconstruidão, olha lá, o esquerdista que eu você Mas aí, ó, eu não consigo. Eu não, eu não tenho essa desconstrução. Eu não tenho essa de. Não, eu consigo, sei lá, bater uma punheta sem. sem uhum. Não, não dá, não dá, não dá. Eu não... Eu não... Como, como foi, primeiro, como foi pra você esse lance? Assim? Olha... Como tem sido, né? É... O você... que, que acontece? As pessoas que não entenderam, eu comi pra caralho, engordei uns 10, 12 quilos. Porque eu tava a primeira vez solteira e eu queria abraçar o mundo das pirocas e dos McDonald's, entendeu? É, uma hora que você precisa, né? <laughs> Sim. Eu gosto de dizer, quando a gente, alguém vai me falar que é gordo, eu falo, pô, sou gordo porque eu posso, Exato. né? Exato. Se quiser um almoço no Outback de segunda a sexta, hum, aí, Que eu, delícia. ficando gordo. Né? Mas <laughs> e aí? <laughs> Bem essa história. E aí, e as pessoas começaram a falar que eu tava grávida. E eu falei, caraca, o que que tá acontecendo? E eu me olhava no espelho e me olho até hoje e falo, hum, gostosíssima. Tô ok, sabe? Só que as pessoas começaram a falar, tipo, nossa, não, Dora, não, você, você engordou. E, e aí eu comecei a perceber que a realidade era o contrário. Eu antes. Eu, era, eu tava muito mais magra porque eu tava em depressão, porque eu tava muito mal, porque eu não conseguia comer, porque eu me sentia mal. Uhum. Eu fiquei... Uh, nossa, antes de ser internada, eu fiquei internada cinco dias no ano passado. Mano, eu tava um palito, sabe? Uhum. E aí, eu não comia. Então, assim, agora eu comecei a, a comer e aí a viver, viver né? normal. E eu confesso pra você que no começo foi difícil. Tipo assim, no começo desse ano, é, na hora de transar mesmo... Pelada e tal. Um de frente, barriga. assim, aí você fala, eita, essa barriga não é minha! <laughs> Sabe o que, que tá acontecendo aqui? Uhum. Nossa. Mas aí eu só viro pro espelho, olho pra bunda e falo assim, ai, ah, ainda bem que cresceu <laughs> junto. Tá tudo bem. Não, esse esse privilégio, não é a isso é privilégio, Temos como... aí, né? Mas mesmo assim, é, é um negócio de eu parar e tipo, me entender, me sentir uhum. também, me masturbar muito e me sentir boa para mim mesma, sabe? Sim, sim. Porque eu, eu era muito escravo-pau. Como é que seria uma mulher que é escravo-pau? Escravo-rola? Não, como escravo, faz? Escravo-rola? Escravo-rola? escravo, rola, escravo, es, es, não, escravo, escravo, escravo seta, O que é buceta, pinto, escravo, escravo tu, não escravo Escravo não dá, dá entendeu? Ai, tudo bem. Então, eu era essa pessoa. <laughs> uhum, uhum. Então. Quando eu larguei isso, quando eu fui largada dessa vida, né? Virei solteira. Foi um mundo novo, porque agora eu tenho que me masturbar para mim mesma. Uhum. E aí, o que não teve de, tipo, pensamento de coisas antigas, eu, eu bloqueando, falando, não! Eu vou masturbar porque eu quero, porque empoderamento. Mas pro homem é tão simples, né? É. Bate uma punhetinha, vê um pornôzinho. É, é, então, é, ah. tem essa. Eu não sei se é comprovado que o homem é, é tipo. É mais suscetível a estímulos visuais do que a mulher, as mulheres. Cara, eu não Eu não sei. É que assim, tem tanto estudo que tem viés. <laughs> pois é, né? Que é difícil de você falar: não, isso, é um estudo foda, que é isso. A mulher não é visual. Uhum. É que a gente cresce, ouvindo, que o homem legal é o homem que tem o um poder. Uhum. Não é o homem que tem o um tanquinho. Então, o que atrai a mulher por causa da sociedade acaba sendo poder. Uhum. Ainda então... bem, né? Não, tô brincando. <laughs> eu tô brincando, tô brincando. <laughs> ah, e aí a gente, a gente olha pra um cara poderoso e fala: hum, ele é poderoso, ele controla, ele tem um negócio ali. Muitas vezes são caras que tipo, não tem controle nenhum sobre a própria vida. Uhum. Nossa, <laughs> você para de dar na minha cara desse jeito. Vai Desculpa, Cauê, claro. é, mas é a realidade. <laughs> tô brincando. Ah. Eu não. <laughs> Ai, meu Deus. Mas meu. então, aí, o que que acontece? Aí a gente fica atraído desse tipo de coisa. E o homem cresce ouvindo que melhor é um objeto, uhum. eu imagino você, quando você tem 31. 31. Você cresceu vendo todas aquelas propagandas. Mulher gostosa, mulher isso, Proca todo aquele city. tipo. Pá, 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 pá. Então é muito difícil para um homem pegar agora, em 2019, e falar: Oi, eu sou desconstruidão, eu sou feminista, uhum. e eu não tô nem aí se a minha mina é gostosa ou não. Tá, tá, tá sim. E é difícil também pra mim, uh, sei lá, virar e ficar: Sim, não, eu não tô nem aí se o cara tem poder é... ou não. Porque a realidade é que isso tá tão dentro da gente. Não, é como as coisas, é como as coisas são, infelizmente. Você vê, o, o traje de gala do homem é um uhum. terno com um corte mega tubular assim, ó, que esconde qualquer, qualquer coisa. E a roupa de gala da mulher é aquela, que, sentido, <laughs> quer dizer, Nua. a mulher tem que ser gostosa, Sim. sacou? E eu, eu cresci, gente, o meu sonho, eu teve uma fase da minha adolescente que o meu sonho era ser gostosa meu sonho não era crescer ter dinheiro não era ser gostosa eu falava assim nossa eu vou ser gostosa um dia vai esse dia vai chegar graças a Deus sabe e aí eu fui lá com 14 anos já comecei a juntar dinheiro para botar silicone então aí eu comecei tipo a comer mais fazer academia porque eu era um palitinho sabe e eu falei assim nossa eu vou ser gostosa aí eu acordei um dia gostosa eu falei assim que merda grande coisa agora eu me ferrei <laughs> porque sou gostosa e aí sabe E aí tipo metade de mim ficava ah que bom mas a outra metade falava assim nossa que bosta Dora, você não é ninguém uhum. tá ligado você tá é, fazendo eu... uma faculdade que você não gosta <laughs> que grande bosta uhum. que você tem o peito mas, tá é, mas é, é, o, é, o que, é o que dizem sobre sobre ter dinheiro sobre ter poder uhum. sobre tudo é tipo assim enquanto você não tá lá é, é, é difícil você, é difícil você falar para uma pessoa assim meu ter grana não muda nada, sabe? Eu eu não tomo três semanas sem fazer o um pouco que eu tava depressivo. Eu, sabe, eu, então a galera olha e fala: "Nossa, como que um rockstar tipo Chester Bennington, milionário, pai de família, popular se mata, sacou?" Sim. Qu quando você tá lá, você vê que realmente a ah, puta grande merda, sacou? Eu preferia Sim. eu preferia tá, eu preferia tá magro Ganhando dois pau por mês, sacou? Com certeza. Eu queria estar feliz, sacou? Tipo, Então, é, é, eu acho que é muito da nossa natureza também, estar tá sempre insatisfeito. E não importa, não importa. para é ganhar na porra da Mega Cena. Pode. A brisa passa muito rápido, acho, né? Não sei, eu, eu ganharia pra saber. Eu? Cuido, nossa, mas... fácil! 270 milhões na minha conta, cê, tô cê querendo. Você sabe de onde é o cara? De Jundiaí, da minha cidade, o filho não da puta. Não é você, Cauê, é, E eu sou, eu sou mega popular em Jundiaí, viu? Só aqui em São Paulo, beleza. O pessoal é mega blazer, tá acostumado, né? Com a gente da internet. Uhum. Mas em Jundiaí, porra, os caras... Eu chego em bares que eu nunca fui, os caras falam, Cauêzão, tudo bom? Que o, o, ó, Cadê esse multimilionário de Jundiaí que não é o meu? Fô? Fala assim, Cauê, obrigado por tudo. Toma aqui um milhãozinho. Porra. Pelos serviços né? prestados aqui, eu Adoro você, cara. Porque sempre quem não fala, <laughs> bicho, eu te amo, Sacor. Os caras tatuam meu logo, eles vi umas 12 tatuagens. deu o ganhador da Mega Sena pra falar que era meu fã? Um milhão vai fazer falta O cara ganhou 270, gente, né? 280 milhões. Sim, também quero, viu? Você está em judia, está a fim de grana. sabe. Mas é, é o isso, a gente fala, tipo, ai, foda-se ser magro e tá dentro do padrão. E foda-se ser foda-se o caralho porque a sociedade é baseada nisso uhum. o que eu gosto de fazer é lutar contra isso não quer dizer que eu sendo uma mulher feminista que luto contra isso não posso ter os meus problemas não posso ter uh, sabe mas f... todos os inseguranças, é, todas as, as, inseguranças noias, as noias e também é reproduzir, reproduzir vários padrões exatamente, então tipo assim, as pessoas olham para mim e falam, Dora, você é uma mulher empoderada você é uma mulher incrível, perfeita, meu Deus que maravilhoso, mano, chega em casa eu choro, e tipo, deitada no chão, falando <laughs> assim, mano, que merda ele me abandonou <laughs> É, mas é como qualquer outra pessoa, é normal, sabe? Eu, eu também acabo a, a, eu, eu, eu acabo reproduzindo várias as paradas, por exemplo, que eu considero uma porra, mega futilidade fazer tal coisa. Mas eu vou lá e faço também, porque não tem como, sabe, você simplesmente falar assim, não, isso tá errado, e tipo, você ser é 100% desconstruído desses uhum. valores e conseguir, sabe, falar, não eu, não, eu não me importo com isso, não me importo sobre aquilo. É um trabalho diário. Sim. É, lá lá no, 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 no Ilha de Barbados, a gente, apesar de falar muita besteira, Muita que eu me arrependo, a gente <laughs> acaba falando. Arrepende? Ah, pra cacete. E esse negócio também é outra. para mim é uma falácia de. Esse papo de, de, de pugliese. Eu não tenho nada contra ela, não, mas eu, é. É, nada contra, referência... mas ela virou. É referência dessa. É. Então, é só um termo, sacou? Mas assim, uhum. esse papo de pugliese de tipo, não, eu só me arrependo do que não fiz. A minha vida é. Ah, um Não, bicho, coisa. eu me arrependo de tanta coisa, sabe? Mas é um, a gente fala abertamente sobre broxar, fala Sim. abertamente sobre ah, encanar com o tamanho de pau, fala sobre não gostar de transar sem roupa. Isso essa é coisa. muito importante. É, é o básico, mas ainda assim, sabe, se você tem a oportunidade de, de ser a moda antiga, quando você está sendo privilegiado Sim. por isso, como eu sou. Cê, né? às vezes é irresistível, né? E aí é foda. E aí é foda, porque é isso, é branco, privilegiado, cis, dentro do padrão ou fora do padrão, sei lá, homem, e aí a gente tá no alto dos nossos privilégios falando, gente, isso aqui, ó, puf, uhum. grande coisa. E aí a pessoa tá lá, no busão, fudida, tipo, mano, que bosta, sabe? Se, se essa pessoa tá na merda, eu tô o quê? Uhum. Só que... <laughs> o sentimento de culpa, né? De não poder estar tá... por exemplo, eu não tenho direito de tá mal. Pô, eu tomo bem Exato. É Só que foda é foda, isso. porque eu cheguei no momento que eu acordei. Eu tava no apartamento dos meus sonhos, com a vida dos meus sonhos, casada com um homem que eu admirava pra caralho. E eu olhei e falei assim: eu tô na merda. É, puta, não era isso. Eu, eu tô assim, é... na merda, me uhum. sentindo uma bosta, querendo morrer. Sim. E sim. aí eu falei assim: é, tô doente. Uhum. Sabe que a. a... Acho que o dos, dos fatores assim que mais são gatilhos da me, das minha ansiedade, que é uma parada que infelizmente atormenta a minha vida há um bom tempo já, e eu também tento falar abertamente sobre isso, Sim. sem tentar também saturar o público de <coughs> falar só sobre isso, só sobre questão de saúde mental e cacete, mas tem mega a ver com o assunto todo. Uhum. É essa pressão de estar tá numa posição. De popularidade, onde todos os meus amigos acham que, porra, o coisão tá bem e tal. Essa pressão de achar que eu não tenho o direito de estar tá mal, sacou? Eu não, é, Às vezes eu fico dois, três dias sem falar com algum amigo pessoal sim. e que fica pensando, ah, olha lá, o cara agora postou stories lá, tá lá no Rio de Janeiro, na praia, uh -huh. as putas sim, mas é por boa. causa do trampo e tal. Você não fica cada vez mais sufocado de pensar, bicho, eu. Eu devia estar tá bem. Eu estou numa posição de mega privilegiada, Sim. sacou? Eu trabalho com o bagulho dos meus sonhos. Eu estou namorando a menina dos meus sonhos. Eu moro no apartamento dos meus sonhos uhum. também. Eu tenho o carro dos meus sonhos hoje. E eu não passo dificuldade financeira e tal. Eu, que direito eu tenho de estar tá mal, sacou? <laughs> que direito eu tenho do brother que só precisa de uma parada, de uma coisa simples, assim, eu só, só precisava disso aqui. Eu não consigo responder o cara. Sim. E isso me consome, sacou? Da parada de. Mano, eu não podia estar tá mal. Eu não devia estar tá mal. Eu não posso estar tá mal. Isso é. é foda. É foda, mas eu acho que assim. É... Eu também tinha uma visão muito glamorizada desse meio, sim, na internet, do YouTube. Quando eu entrei, eu entrei tem pouco tempo, em três anos de canal. Então, assim, quando vocês já estavam assim, uau, no auge, internet. Quando eu já estava doente da cabeça, Exato, você quando vocês já estavam doente da cabeça, eu tava começando Então, assim, eu entrei. E aí eu me identifiquei muito, porque eu falei assim: é um bando de gente cagada da cabeça, uhum. fazendo conteúdo porque gosta de fazer, mas tá todo mundo muito mal. Sim, sim, e sim. aí eu falei assim: Yay! Tô em casa! <laughs> yes! Yes! Tô falando, você fez assim, Peraí dá para ser YouTuber e doente da cabeça e aí você descobriu sim é para todo muito, mundo tá eu me sentia muito excluída na faculdade eu me sentia muito excluída na Usp com todo mundo estudando fazendo estágio bonitinho e eu chegando lá com vontade de morrer e saindo chorando no meio da aula uhum, então uhum. eu me sentia tipo assim só eu sou a única pessoa daqui que tem problema só pode ser que bosta! É, é, e aí na internet todo mundo tem problema. É, mas eu acho, que, eu acho que na verdade, na internet, não é assim, acho que tá, todo mundo tem problema. Todo tem, mundo. Tem. É impressionante ver a, a incidência de gente que acaba, acho que muitos não conseguem nem, tipo, diagnosticar o que tem, porque não vão buscar uma ajuda e tal. Mas assim, quando... Quando você vai, começa a conversar, sabe? Eu, por exemplo, que falo abertamente sobre isso, tem sempre um amigo pessoal, algum brother, que vai falar: puta, Coisão, tô igualzinho. E fala: caralho, é todo mundo. Todo é mundo. todo mundo. O seu youtuber favorito é doente da cabeça. É. Todos eles. Todos Nossa, eles. aconteceu uma coisa muito louca comigo. Semana passada. Eu tava na academia, eu encontrei uma ex-professora da faculdade. E ela, sei lá, tem, sei lá, seus 30 e poucos anos, 40 e poucos anos. E ela virou para mim e falou assim: Dora, eu amei os seus últimos posts porque aconteceu exatamente a mesma coisa comigo. Ela é professora, tipo mestranda, uhum. sei lá o que, da USP. E estavam perguntando se ela tava grávida e ela tava mal com o corpo dela. Ah, velho, mano. Mas por que Exatamente por a mesma coisa! Uhum, uhum. Dois mundos completamente diferentes! Sim. E aí sim. você vê, nossa, tá todo mundo fodido, né? Que tá. bosta! Cara, mas é, a gente acaba voltando pro, pro comecinho do episódio. Quem tá bem nessa, nesse planeta atual, <laughs> velho? Eu não, e não, e aí a gente poderia falar aqui também no Brasil, atual, mas realmente é o não, mundo, é o sacou? Mundo. É o mundo, é o mundo. É o mundo todo, Cauê. <laughs> mas eu acho que é um momento, sabe? Que nem eu tatuei, eu tatuei causa aqui, porque ano é, passado foi um... Eu tenho uma também. Ah, olha só. Então, <laughs> é, eu tatuei caos aqui, é. porque ano passado minha vida foi um caos. Aconteceu tudo numa semana só. Eu tive um amigo que sofreu uma violência, eu fui demitida e meu casamento acabou. Uau. E aí eu vi a minha vida, pegaram a minha vida, toda elas jogaram, assim, pegaram a caixa, jogaram, espalharam. E aí eu não sabia o que fazer e eu fiquei muito perdida, muito perdida. Só que eu consegui encontrar um motivo no meio daquilo, uhum. sabe? Então, assim, eu olhei e eu falei: tudo bem, tá uma bosta, mas assim, eu quero viver, eu quero continuar e eu vou dar um jeito nisso. Uhum. E eu acho que o mundo tá passando por esse momento. É, né? Não é só a gente. É o mundo, o mundo está de cabeça para baixo, tá um caos. Uhum. Porque assim, eu acredito que caos é, é, é o que vai trazer a mudança. Uhum. Então assim, muita gente reclamava comigo quando tava na eleição do Bolsonaro. Eu fiz, fiz campanha para não ganhar, fiz campanha para o e tal. É, não que eu gosto do PT, <laughs> mas de um certo lado eu falei, cara. É isso. Uhum. A gente precisa apanhar. É, é a sensação a tá... de. É. É, mas é isso, sabe? sabe? Hoje, Hoje, todo esse conflito político principalmente, eu vejo. Eu, eu paro e penso. Teria como ser diferente? Quer dizer, é. a situação se criou. Eu, eu, como... E as pessoas têm essa expectativa, o pessoal vai lá no Ilha de Barbados e fala, ai, o Correio tá falando demais sobre isso. Bicho, teria como ser diferente. O que vocês esperavam que ia acontecer, né? Quer Sim. dizer, vocês colocaram. Sabe, o mundo é esse agora. É. Acabou. Se, uhum. Assim, se você. E, e eu tive a experiência de tentar não falar sobre essas paradas. Em alguns momentos eu tive medo, sacou? Sim, sei. E isso fazia muito mais mal. Sim! Eu, eu, eu cheguei, a, cheguei a, tipo... Tava tá mostrando com a minha família e minha mãe fala, Cauê, tá tudo bem? Aí eu. <risos> <risos> e começar Nossa, a, a desmoronar. Sei desmoronar, é é. entendeu? Então, hoje, pelo menos, isso eu fico em paz. assim pô Se for pra. Em algum momento eu ter que pagar o preço disso, se eu for tomar um tiro na cara na rua, por causa dessa histeria toda, uhum. não tinha como ser diferente. Não. Eu não tenho, eu não posso, eu não posso fazer de outro jeito. É isso, sacou? E eu acho que dá para trazer algum consolo para as pessoas que estão mal também, né? Porque Nada. aqui tá fazendo um clubinho, vou todo mundo. Eu acho que quanto mais gente entra na roda para se abraçar e chorar junto, é ótimo. mais confortável é. Exato. Então, eu acho importante falar abertamente sobre isso, porque se as pessoas conseguirem entender que tá todo mundo na bosta, uhum. então meio que não tá porque a barra baixa, sacou? Sacou? Tá, tá todo mundo assim, a expectativa de, de, uhum. de nível de alegria. Tá, se a gente perceber que tá todo mundo aqui, bom, então a expectativa é, é essa. É aqui, sacou? exato. A expectativa é essa. A expectativa de alegria baixou, gente. Uhum. Porque é muito você tá feliz, alegre no que tá acontecendo com a humanidade. Exatamente. Entendeu? A humanidade Exatamente. está caminhando para a autodestruição. É. Então, é. eu vejo isso muito, porque eu olho para mim mesma, e teve momentos da minha vida, inclusive estou nesse momento agora, que eu olho que eu tô, eu tô a caminho da destruição. <laughs> da autodestruição! É, Desculpa mais sobre isso falar por quê? Porque é isso, porque chega um momento de da vida que eu falo assim, cara, eu vou surtar. <laughs> Entendeu? Eu vou surtar, é isso. Eu vou, vou, vou eleger o Bolsonaro presidente da minha vida. E aí, aí vou fazer o um caos, taca fogo no cabaré uhum. da análise uhum. entendeu? Porque eu falei, não, agora eu vou fazer isso. Vou. Ah, o caro. Chuta o balde chuta um pouco. As as, eu as acho as que a humanidade ela tá chutando o balde, entendeu? E aí, o que, que vai acontecer depois? Vai dar depois merda. a gente. Vai dar merda. Cara, mas eu, eu ainda vejo que dá para melhorar. Você acha? Eu acho Eu tenho eu tenho uma visão mega apocalíptica. Eu é? acho que eu acho que a gente aos 80 anos vai estar tá vendo a sociedade realmente ruindo. Eu tô falando sério. Eu é, acho que a gente tem muitas muitas gente, muita muitas muitas gente Muitas gente que Muita gente que trabalha já com meio ambiente, tudo mais, diz que a gente tá tipo há 15, 20 anos de não ter mais volta, sacou? Assim, a maneira, como a, maneira como a gente polui, destrói uhum. tudo, como a gente consome, como a gente acaba esgotando recursos naturais, poluindo, desmatando a Amazônia, Sim. cacete, dizem que estamos há 15, 20 anos de não ter mais volta, sacou? Então, nesse meio tempo, existe todo o obscurantismo, gente negando a crescimento global, Ai, claro. tem que, é, vamos tirar negócio, vamos caçar esses bichos mesmo que se foda, vamos cortar madeira mesmo uhum. e tal. Eu não, eu, eu, honestamente, sabe? Esse papo de querer fazer um mundo melhor pros meus filhos, eu não vou nem ter filho, porque eu não vou botar ele nessa é, cilada, eu tô, mano. Tô, eu penso eu não na acredito. Mesma. Eu, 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 não acredito eu, entendo. eu entendo. Eu já fui assim. Uhum. Eu já fui assim de falar assim, nossa, fudeu, acabou, não vou ter filho, a humanidade é uma bosta. Mas aí eu começo a olhar pro outro lado. Então, tipo, hoje, eu ser uma mulher, falando de sexo, uhum. uh, no YouTube, ganhando meu dinheiro, vivendo minha vida... Já é uma coisa, já é um avanço, sabe? Então, assim, é, eu ver o que a minha mãe passou na adolescência, ver como foi a minha, ver a cabeça das pessoas evoluindo. Eu acho que, assim, esse momento de caos é um momento para de ensinamento. Então, é um eu Eu acredito na minha uhum. cabeça que esse é um momento que é necessário pra gente acordar. Então, assim, sabe quando você tá muito na merda que você chega no fundo do poço? Uhum do fundo do poço, ou você cava um e morre. Sim. Ou você levanta. É. Como disse o Clube da Luta, só quando você não tem mais nada é que você é livre para fazer Sim. tudo, sacou? Tipo, Exato. em algum momento, é, talvez, talvez, <risos> talvez. <risos> talvez se a gente chama da bota fogo em tudo e depois a gente reconstrói um negócio melhor. É, sei lá, cara. Ai, complicado demais, assim. Eu eu, eu, eu admiro seu otimismo, de Sim. verdade. Não acho que é uma parada, tipo, ingênua. Eu acho que a gente precisa, quer dizer, só o que a gente pode fazer é tentar, né? Exato! Se bem que é, eu tenho que fazer esse, esse, esse meia-culpa. Tipo, o pessimismo, ser pessimista não vai adiantar nada. Quer dizer, assim, é. aquela história de que sabe o, o, o não para tanta coisa que você já tem lógico aí tem sempre o, o plot twist né você pode ainda se humilhar claro pode ainda... sempre mas buscar a, <laughs> a questão é, é a certeza de que vai dar merda não fazer nada se existe uma chance ainda que seja ínfima né é, é, quando eu também vi gente falando que quando a missão ela vale a gente a gente aceita mesmo que a probabilidade seja contra sacou porque Sim. enquanto existe uma chance a gente tem que tentar né uhum. É difícil, hein? Difícil pra caralho. Eu tô, de certa forma, esse papo aqui é tentar, sacou? A gente tá tentando. Exato, sair de casa uhum, hoje. Uhum. Acordar hoje e não ficar o dia inteiro na cama chorando é tentar. Exatamente, então, exatamente. Então, tipo assim, eu tento e aí eu falho. Uhum. Todos os dias. Sim. E todo mundo falha todos os dias. E a humanidade falha todos os dias. Uhum. Mas eu acho que a gente pode caminhar para uma coisa melhor. Mas para a gente chegar numa coisa melhor, a gente precisa ter uma idade das trevas. E né? é... eu acho que a gente está entrando no idade das trevas, uhum. que daqui a 200 anos vai estar tá na história em um período que, sei lá, que a gente uhum. vai chamar. Que, qual, qual seria o nome que você daria pra esse período? Ah, o, obscur, o, o obscurantismo moderno. Pós-verdade. Pós-verdade. Pós-verdade é meu termo favorito. Eu acho. Termo sim. favorito. Acho que vai ser. Vai durar de 2013 até 2100. Por aí. Eu também a acho. A época da pós-verdade. Você comprova com fatos. Ó, oh, tá aqui, ó. Tá vendo esse negócio? Se você tirar é. essa árvore daqui, tá comprovado. Você que vai, vai, dar ter, vai, vai dar merda. Uhum. Aí a pessoa vai falar: Bom, essa é a sua opinião, né? <laughs> Quer dizer, não existe mais verdade. Não. Só existe opinião. Só 2014, 2013, 2010. Mentira. É Vamos. Vamos antes, vamos antes, não estamos relacionar diretamente com os nossos acontecimentos brasileiros. Pode vir antes. Pode. Mas acho que vai, 2100, por aí. Sim, ah. é, é isso, a gente fala, não, vai faz, não faz isso que dá merda, não faz isso que dá merda. Aí você vai lá e fala assim, deixa eu tocar, é. deixa eu será apertar esse que... botão vermelho, será que realmente vai explodir? Hum, não sei. E aí a gente tocou o botão, é. ver... a gente tocou, não tem volta. É. A gente tocou o botão vermelho. Tá lá e fudeu e hoje a gente numa espécie de roteiro sádico os maiores imbecis da humanidade têm as chaves das bombas nucleares exato é isso pode dar uma bosta mas a gente tem que continuar tentando eu acho que a gente fazendo esse negócio da internet já faz muito só de porque eu eu é um assunto também recorrente aqui a gente não sabe o tamanho do dano que as redes sociais estão causando, por exemplo, na, na juventude, uhum. sabe? a gente sabe que é um dano grande, a gente não conseguiu nem mensurar ainda porque o negócio é recente demais e porra tem meninas se matando aí, Com certeza. muitas meninas crescendo mega depressivas porque não conseguem ser aqui em Kardashian, sacou? Sim, não tem o corpo. eu acho eu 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 sei lá sou um pouco radical nesse sentido eu acho que as Kardashians são uma abominação eu eu não consigo, Trisha, eu não consigo, sabe assim. É, eu tava vendo lá o vestido da, da Kim Kardashian. Que, gente, aquilo assustador. O corpo dela tá parecendo. Parece um anel. sabe? Parece que, assim, ela, vai, né? que ela vai dobrar pro lado e cair. Assim. É, sabe? Quebrar. São essas pessoas que estão dizendo pra molecada, ó, oh, é assim que você tem que ser. Não, não é, tá ligado? É. Então. Nesse sentido, a gente tá fazendo alguma coisa, né? Só de postar lá que, porra, eu tô mal mesmo, tô gordo, é isso mesmo, velho. É, eu tô na bosta, e... é, eu tô, tô ruim. Pô, de repente é isso que a gente precisa. A gente precisa de mais influenciadores. Oh, o Whindersson, um baita exemplo. Pra caramba, poderia, se... é. poderia ter feito. Poderia ter puglesado? Podia. E falando assim, pessoal, vou tirar umas férias nas Bahamas ah, e sumir dois meses. Não, ele falou, pessoal, eu vou sumir porque eu tô mal da minha cabeça. Isso mesmo. E, apesar de eu ter tudo, não tá bom, eu tô mal e tal. E esse é o exemplo que a gente tem que dar. Não um exemplo de tipo, viu, fiquem mal também. Mas um exemplo de mostrar, tá todo mundo sujeito, tá na bosta. A vida real é muito diferente do que essas merda de de, de, face tune, de, de sabe? É um negócio. É triste sabe, demais, é porque é para as mulheres, essa questão. A questão do corpo é muito foda também. Tô sentindo que para os homens está mudando isso também, tá virando um ponto escroto para os homens. Mas eu vejo que a gente olha a internet e a gente pensa no Instagram pra gente ver uma vida que a gente quer ter e não consegue. Uhum. Eu parei com isso. Isso me fazia muito mal. Uhum. Eu sempre tive um transtorno de imagem, sempre achava que eu não tava com o corpo suficientemente bonito. Então eu seguia muito esses modelos, as mulheres incrivelmente magras, com a bunda perfeita, e fala nossa, mas como é que o peito dela é tão lindo assim, natural? <risos> <risos> e aí e aquilo me fazia extremamente mal, uhum. extremamente mal. E eu também seguia muito influenciadores que, tipo assim, eu queria ver a vida deles e falar assim, nossa, porra, se eu não falasse de sexo, a minha vida seria assim. <laughs> Nossa, Deus, eu tenho essa inveja de olhar... Eu olho pros brothers... Nossa, olha esse publi. É, eu olho, olho pros brothers e falo... Nossa, por que eu fui escolher comprar briga com tanta gente, sacou? <laughs> tipo... Nossa, Sim. Porquê, por que, que eu fui me meter nisso, uhum, sabe? Uhum. E aí você fala, pô, olha tanta coisa pra eu falar. Menina bonita, podia estar falando de maquiagem, eu amo me maquiar, é. tá ligado? E aí quando você vai vendo de perto, você vê que não é porra nenhuma disso. Exato. Eu tenho um exemplo dentro de casa, minha namorada, eu acho ela linda, maravilhosa. Ela fica se comparando a outras influenciadoras uhum. e tal. E ela, às vezes, ela não se acha boa o suficiente pra estar comigo, porque, nossa, coisa você fica aí no meio dessas, e aí cita até os nomes, as arrobas. Eu falo, menina, você tem ideia que você é muito mais gostoso que ela? Você não faz. Tipo assim, se pessoalmente você vai ver a menina, ela é uma menina comum. Não tô falando que ela é feia, beleza. E ela sempre fala isso, não, mas olha, olha essa. Fala assim, eu conheço ela. eu, eu já vi ao eu convivo, vivo. Eu, convivo, eu vejo <laughs> sempre essa menina. Eu tô te falando, você é muito mais legal. Mas, e, e ela que é uma menina também, que muita gente acha linda, que é um monte de seguidor. Eu fico imaginando o, o, o efeito que isso tem na cabeça das pessoas. Eu tava fazendo um trabalho, eu tava vendo as duas as maquiadoras que estavam fazendo um trampo comigo, meninas jovens, devia ter 18, 19 anos, falando de uma X. Lá não lembro quem era, mas ah, se eu lembrasse eu até cidade, não tem uhum. problema. E, e falava, nossa, mas ela é linda, né? Nossa, como ela é maravilhosa. E eu ficava pensando, pera, eu conheço essa mina. E ela, e ela é, ela é mais uma mina. Não é que ela, ela é bonita, sacou? Mas ela. É, é, existe uma idolatria das pessoas comuns, sacou? Mas velha, essas meninas uma, uma tem um me fididaço impressa... também, sacou, rapaziada? Não tem uma essa. É uma pessoa mãe. que me impressionou muito, eu amo ela, a Nive Stephanie. Uhum. Eu amo. Você acha ela é maravilhosa? Ela é maravilhosa. Uhum. Uma vez eu fui no banheiro, eu tava no UPix. Aí eu fui no banheiro, tava lavando a minha mão, tinha uma menina do meu lado. É, uma uhum. menina. Aí eu olhei pro lado. eu falei, caralho, a Nive. Uhum. Caralho, ela é tipo pequenininha. Nossa, mas <laughs> gente. Cadê? Ela, ela é um humano que ninguém eu. Né? você é um humano, gente. Aqui uhum. estamos uhum. aqui, tamo as duas aqui. <laughs> e eu tinha uma visão dela, endeusada, daquele ser humano, da Playboy, com um corpo. Que você olha pessoalmente e você fala. Linda! É. Porém. Sim. Porém eu também, sacou? Porém, porém também. Porém né? mais o um... monte então. Porém, é. mas as minhas amigas também. Uhum, uhum. Porque é isso, porque é a, é a pose, é o Sim. jeito, é a, os fotógrafos, é a maquiagem, é o face é, o tune. É a, maneira, é a maneira como a própria internet promove isso. Sacou? Sim. É, a gente não pode crucificar elas. A sabe? primeira vez que eu postei uma foto aparecendo uma. Eu sempre tive um celulite. A primeira vez que eu postei a foto aparecendo uma celulite na minha vida foi esse ano. Uhum. Porque eu não postava. Sim. Se te aparecia uma celulite, eu falava, não, calma, gente, eu vou. Fazer outra pose aqui. Calma. Sim, sim, sim. Sabe? Foi a primeira vez. Ah, mas eu, eu, pô, eu, eu machão, ogro, nosso, o Cauê não te importa com nada. É o Cauê sempre de bermuda e chinelo. O uhum. cara não tem vaidade, bicho. Eu também, me encano pra cacete, sacou? Pô, foto com o brother. Ele me marcou o falou, e falou, nossa, eu, des, eu desmarco, sacou? Sim. E aí, pô, fui, fui participar do jogo de, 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 de futebol das celebridades lá. Fui também no de basquete uma Sim. vez. Eu nem posso, porque, nossa, eu não me forma de futebol, fico parecendo um botijão de gás, oh, sacou? meu Deus. Então não gosto. E eu, eu, Sou um maluco que ninguém esperaria. Não, jamais. Vocês imagina, imagina toda uma juventude que tem cada vez mais a imagem como. Mano, é prioridade, sacou? Eu sempre fiz questão de estar. Tá, não é questão de estar tá feio, mas é questão de passar a mensagem: ó, eu não tô fazendo um grande esforço para ficar bonito. Os caras vêm me falar sobre produto de barba. Eu nunca fiz um job sobre barba, porque, uhum. velho, Para mim isso aqui é o, é o. Se um cara naufraga, ele fica assim: isso aqui é uma expressão <laughs> da anti-vaidade, sacou? Tudo eu bem, entendo. eu gosto de ter. Eu gosto eu gosto, ter, eu gosto de ter minha barba, eu acho que é, morra, maquiagem masculina pra caralho, eu tirei a barba esses dias e fiquei parecendo um sapo boi, eu nunca mais na minha vida vou tirar minha barba, mas é, eu sempre tive essa resistência de tratar como item de vaidade, sacou? Aí outro dia um brother meu com um baita barbudão também, falou assim, nossa, pô, a gente, qualquer é, sabe, né, pô? Meia hora do secador pra sair de casa, eu pensei, secador? Eu <laughs> saio do banho, eu lavo a barba com sabonete, saio do banho e saio. Sim. E eu tenho um monte de encanação com a minha imagem, entendeu? E em terapia eu fui conversar e com o, o terapeuta falava é, sobre. Ah, eu esqueci o termo, mas algo sobre super ego ou coisa do uhum. tipo. Não é nem o que você é, é o que você acha que as pessoas acham que, as que pessoas você. pessoas acham é. que você é. Isso é sufocante para quem vive na internet. Sim. Porque às vezes eu só quero twittar tipo, nossa. nossa, golaço do Corinthians, mas eu penso, ah, mas eu falo falei em vídeo que eu não assisto mais, Corinthians. Os moleques vão me cobrar, uhum. eles vão querer falar disso e daquilo. Já começa, sabe, levels assim, levels. E aí você fala: tá bom, deixa, não é adequado. E, e sabe, eu sacou o, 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 o Cauesão, o ogro? Eu fico o imaginando. Ogro. Imagina, nossa, velho. você é uma pessoa que tipo assim, eu acho que eu te conheci antes de você meio que se revelar com um ser humano. Uhum. Você ah, era pá, uhum. caralho. E eu confesso, que eu não gostava. Uhum. Eu gostei, eu gostei, eu gostava muito do seu conteúdo. Até vi um vídeo que eu não concordei, eu falei assim: nossa, não, tá passando o limite. Você Foi o vídeo certo. do rolezinho. Ah, certo, Sim. certo. Eu vi aquele vídeo e falei assim: ah, tá, tá, pera. Nossa, mas eu, se eu, se eu paro pra ver qualquer vídeo meu de 2015, <laughs> por exemplo, eu tirei muitos vídeos do ar. A galera até pergunta: pô, mas não tem melhor vídeo de 2011, 12, 13? Não, porque, infelizmente, né, eu uhum. fica registrado, fica marcado em pedra, o Cauê Sim. pensa isso. Não, eu pensei um dia. E, e é isso foda, é foda. E quando eu te conheci, eu, assim. Caiu por terra. eu falei assim: caralho, o Caio é um cara da hora. Uhum. Tipo, você foi uma das poucas pessoas que me surpreenderam ao contrário. Ah, é? Porque eu tinha uma expectativa de falar assim: nossa, o cara deve ser um bosta. <laughs> Aí eu conheci e falei assim: poxa, puta, não cara gente boa, tranquilo, você vê que é uma pessoa real, sabe? Uhum. E quanto outras pessoas que eu achavam que eram ídolos da minha vida, eu vi, eu falei assim: meu Deus, que ser humano lixo. <laughs> Que ser humano escroto, <laughs> sabe? E. Foi, acho que foi muito bom. Foi, assim, você se mostrar realmente. Uhum. E você mudar também. Porque as pessoas acham que as pessoas não podem mudar. É, não, isso daí também a gente, eu já cansei de falar claro. e vou continuar falando, sabe? Tipo, a, a, pessoa que, a pessoa que usa aquela frase que começa com Ué, mas não era você que. Oh. Mano, cala sua boca. Era, não é mais. Mudou. Sacou? Para com essa porra. Ué, mas até ontem. você... Então, ontem. Hoje eu não gosto mais disso. Hoje eu não penso mais isso Vão tomar no cu, sacou? Exato. Só que para internet, que uh, alimenta muito esse negócio das imagens, não pega tão bem, uhum. entendeu? O, os meus vídeos, atualmente eu não aguento mais fazer aquele, aquela persona do. dar eu gosto do Correio que quebra tudo. É. Então, Correio que quebra tudo, pô, a média de acesso era 700, 800 mil acessos. Uhum. que não quebra tudo, a média de 300 mil acessos. As pessoas também te incentivam a ser assim né? porque eu se eu tivesse se tivesse se eu tivesse uma situação por exemplo onde eu preciso da grana do youtube sim e eu, eu, eu já teria voltado para o uh -huh. antigo artigo quebrando latão e gritando claro. só porque é isso que paga boleto, sacou? Então é, é complicado, é complicado, porque as pessoas é. tão, nem todas estão prontas para esse negócio, né? Tem a ver com o que a gente falou no começo também. Pô, Caizão, se eu for ligar para ver um brother falando, eu vou, ver, eu vou ver um cara mais inteligente, porque eu também. <laughs> Não, mas é verdade. Eu sei que eu mesmo, sabe? Eu paro para assistir o vídeo de um monte de caras e eu penso. Como que alguém ouviu eu falando se esses caras estão falando tão melhor? Sim. Se for só pra, pela mensagem, não, o cara não tem interesse. Eu, eu entrava pela zoeira. Hum. Entendo, entendo. E hoje eu vivo, sabe, assim, é. Não é fácil lidar. Não porque é, é um fantasma lidar. que, tipo assim. É. Normalmente as pessoas, elas evoluem, elas têm uh, o processo delas e tal. Então, assim, todo mundo já foi, tipo, preconceituoso para caralho uma época da vida. Porque assim que tá na sociedade. Uhum. e Só que, assim, a gente não antes a gente não documentava isso uhum. não tinha uma coisa escrito lá vou nildo um escroto do é racista tananã não tinha como puxar um o tweet, mutuava, né? exato é. porque era a pessoa que era aquele momento então assim uhum. agora na internet as pessoas fazem todo um documento de quem você era o que você falava o que você acha então assim as pessoas mudam uhum. sabe e como tá tudo uma merda agora eu acredito que a gente pode melhorar é, acho que sim <laughs> por mais que seja assim. tudo uma bosta Ai, uhum. vamos, vamos falar de coisa boa. Você tá com um programa também, começando agora, aqui Olha em parceria com a galera do UOL, o Baixaria. <laughs> que, aliás, não vai ter tá nome. Eu, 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 eu também eu, eu gosto de nomes autoexplicativos, entendeu? Direto ao ponto, entendeu? É isso aí. Mas me fala mais sobre o programa. O que, que acontece? É, tem tempo que eu tenho vontade de ter um programa de entrevista. Uhum. E eu sempre falei sobre sexo e sobre comportamento de uma maneira completamente livre, sem tabu, e vamos conversar abertamente e eu queria ter esse talk show e que eu já pensei, assim, faz uns dois anos que eu dei esse nome, assim, Baixaria. Eu falei, uhum. vai ser Baixaria, porque é o explicativo que nem você falou, eu vou estar tá falando, vai ter sexo, vai ter coisas que as pessoas normalmente não falam nos lugares. É, e aí a gente conseguiu fechar com o um Ah, tô muito feliz. Uhul, casa dos projetos maravilhosos agora tem poucas sem Baixaria. Bora, galera. dá wow. Com o Universo, né? Então, eu tô muito feliz, cara. Uhum. Eu tô muito feliz, porque é um sonho, sabe? Eu imagino para você como é que é o Poucas. Sim, sim. é um bebezinho que você vê, que você cria e aí tá lá no um cenário. A, mi a, minha a minha história foi essa também. Eu já tinha o nome do podcast, sacou? ele tava pronto. Uhum. Foi só foi viabilizar muito tempo depois. E quando você vê o negócio rodando, você sim. fala puta que foda, sabe que foda? Que da hora. Parabéns para caralho ah, por isso. Obrigada. O primeiro, e... é. o primeiro episódio foi com a Rita Cadillac que é, eu tremi eu fiz... na base. E já gerou umas aspas e tal. Vai lá, ela falou que as aspas que eu vi do UOL foi: eu não sou amiga da, da, da Gretchen. Foi isso? Cara, <laughs> Só isso. São é polêmicas. Eu quero ver as suas aspas, que essa semana a gente vai gravar. Exatamente. Eu, eu já, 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 já tô marcado pra ir lá na Baixaria Vou falar sobre como eu odeio tirar a camisa pra transar. Ah, Vou gente, falar sobre desbroxar, fazer... vou falar sobre tudo isso daí, entendeu? Adoro, adoro. Melhor adoro coisa. Adoro a broxada? Não, acontece muito comigo. Ah, mas, <laughs> mas, mas eu acho normal. Ah, é, mas é. A gente vai, acho que a gente, essa parte a gente guarda pro seu programa. Mas, exato. Eu acho Show. que a gente pode continuar esse papo bem baixaria. <laughs> o meu programa tá quinta-feira, às 11 da manhã, no Universa Wall, uhum. no canal do YouTube. E vai ter lá, apareço na Home, bem bonitinha, linda, fofa, falando bola. umas putarias. Que é o que eu sempre fiz. É, e é que, tá que o povo gosta. Brasileiro gosta de pagar de... Ah, porque a gente... Lança, é. que. Tá aprendendo a falar de putaria, sacou? E você tá fazendo um trabalho muito importante. Ah, você também, aí. E eu... Não, papo reto. eu, de, de, eu a, Quando você me falou sobre essa parte de, de educar as pessoas... Sim. Eu... Como eu disse, foi pego de surpresa. Eu não, não tinha parado pra pensar sobre isso, não tinha opinião formada sobre isso. Mas pensando bem, você tá fazendo um puta trampo. Social, sacou? As pessoas precisam... Precisam falar mais sobre isso. Sim. Cara, é a coisa mais natural do mundo. Exato, a gente come, fode, dorme. É, tudo que a gente faz na vida Sim. é pra tentar entrar dentro do outro, sabe? Entrar é. dentro do amiguinho. E por que a gente não tá, gente falando, não tá falando disso? Por que a gente não tá falando disso? Que saco, vamos pois falar, é. sabe? É. Então, baixaria é bem pra isso, assim. A gente vai trazer as pessoas que normalmente estão falando sobre um assunto na internet, ou na vida, ou são artistas e tal. E aquele momento é um momento pra você se abrir. Uhum. É pra você falar a baixaria que você quiser. Então, a gente pode falar um monte de... Show de bola. Deixa também o um convite pra você ir lá no Ilha de Barbados com a cara dessa. Eu, claro, as tal. pessoas pedem. Sim, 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 As pessoas pedem. Vamos, é, vamos fazer. Vamos fazer rolar. Assim, vamos fazer como, rolar. Assim, assim que o Rafinha parar de morar na gringa, quem sabe a gente não consegue Ai, ter um é. canal, né, Rafinha? E por aí? que a gente não faz assim? A gente substitui o Rafinha por, você. por mim. E eu boto uma barba fake. Nossa, eu achava muito mais agradável. Muito mais agradável. O Rafinha tá gravando de croques agora, ele desistiu da vida já. A outra fase, né? <laughs> Deixa ele. Aí, de verdade queria agradecer, eu achei que foi muito legal, de verdade sempre fica aquele gostinho de, pô, tinha tanta coisa pra falar, mas eu acho que serve pra a gente fazer mais collabs claro. e botar né, lá no seu programa e tudo, e vai ser legal pra caralho vai ser foda, valeu por ter vindo aí. ah, obrigada. É verdade, não, não dá obrigado. pra abraçar, né é, mas fica eu. um abraço assim, <laughs> tipo de longe Adoro. Muito obrigada, gente. Muito que obrigada chuba. por ouvir até agora, né? Que, é verdade. Que, que incrível A essa pergunta. Todos pessoa. vocês que ouviram até o final. E tem gente que ouve até o final. Tem, tem gente que eu ouve Eu ouço até o final. Você ouço até o, final. Ouço até o final. Ouve final? Sim. Legal. Eu nunca ouvi um pouco. Ah, Você é... Não... ah tá. Sim. É incrível porque eu fico preocupado aqui em bater papo e. Quando eu vou ouvir trechos, às vezes estou editando áudio, eu estou ouvindo pela primeira vez. Uhum. Tem, partes, tem coisas que você falou hoje que eu tenho certeza que eu não ouvi direito porque eu estava pensando no que responder Sim, e tudo claro. mais. Então, quem sabe eu não ouço até o final o seu. Ouça! É, é, é gostoso ouvir. Eu Bom. adoro. Bota sua, a sua voz, eu boto bem alto lá em casa, no Show. speaker, que eu, eu, eu ouço eu, meu amigo, todo mundo, João. Todo mundo ouve poucas na casa. Abraço pro João também. Vou dar um beijo Mas naquele lá. homem. Show de bola. A gente vai ficando por aqui. É, mais uma vez, obrigado, Dora. Ela está aí com o Baixaria. Assista. Vocês sabem onde encontrar ela na internet. É, yes. Dora Figueiredo. Qualquer lugar. Show de bola, rapaziada. Esse foi o Poucas. Até mais. Até a próxima. Beijo. Wow.